Deixa eu só atirar, acho que tem mais uma só aqui. Tá bom. Pronto. Olha lá, ele vai mandar calma ali, ó. É, mano. Pô, tomei 6. Fácil. Do Rafael. Achando não, né? Só pra enganar. Vai, Vitor, enche de bala, Vitor. Olha, que... Nossa senhora, cuidado aqui. Tá indo, cuidado aí, ô Cezinha. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Nossa, ainda tem mais uma. Uia! Caralho! O esquema é ficar vários de fora assim, ó. Agora eu só tô nem ele. Deu, puta, tava filmando até agora.